E aí o carro que foi roubado, essa pessoa aí de placa OWF4839, um Onix, se eu não me engano, um Onix branco. Se for pego aí, pessoal, cumpri, e até a delegacia, quer dizer, foi pego aqui na mesma tinuca agora, roubando, 3 assaltantes dentro, ok? Valeu, irmão. Parabéns aí, meu irmão. Valeu.